Olá, hoje eu vou passar o ponto da revista. Essa revista tem 80 pontos. Ponto fantasia da revista número 54. Então, esse ponto ele é múltiplo de 10, tá? Mais um. Então, aqui é só começar a fazer múltiplo de 10, ok? Então, aqui eu fiz múltiplo de 10, tá? Então, agora eu vou acrescentar mais um, que é múltiplo de 10 mais um, tá? E vou fazer mais um para virar. Então, aqui eu vou fazer um ponto baixo. Eu vou dar uma laçada, aqui eu vou contar um, dois, três, quatro. Aqui no quinto, eu vou fazer aqui, ó, um ponto alto sem terminar. Novamente. Um ponto alto sem terminar. Novamente, um ponto. Ai, soltou aqui. Eu vou fazer novamente, tá? Um ponto alto sem terminar. Um ponto alto sem terminar. E um ponto alto sem terminar. Três vezes, ok? Aqui, ok? Agora eu vou arrematar todos. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui, novamente, no mesmo lugar, eu vou fazer três pontos altos fechados juntos. Então, aqui, ó. E três aqui, tá? Arremato. Um, dois, três, quatro, cinco. E novamente nesse mesmo lugar, eu vou fazer três vezes três pontos altos sem terminar. E arremato aqui. Eu peguei essa lã, tá? Para mostrar uma coisa para vocês. Aqui vocês têm que tomar cuidado, senão vocês podem estar comendo ponto. Porque na hora que você faz aqui, aqui você não fica sem entender. Então você pode pular essa correntinha e pegar aqui na próxima. Você contar aqui como um, dois, três. Aí vai dar errado lá no final, tá? Então é por isso que eu peguei essa lãzinha. Então sempre vocês vão pegar, vão puxar um pouco aqui, ó, e vai contar esse como um. Então aqui, ó, um, dois, três, quatro. E cinco. Chegando aqui, eu faço um ponto baixo, ok? Então, novamente, um, dois, três, quatro e cinco. E aqui eu vou repetir novamente, ó, os três pontos altos fechados juntos, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. E novamente aqui, três pontos altos fechados juntos e cinco correntinhas de espaço, quatro, cinco, tá? Aí eu vou repetir mais uma vez, ó, um, dois e três, e arremato. Então agora, olha só, se eu não contar, aqui vai ficar com um, dois, três, quatro, tá? Então aqui eu conto como um, aqui, tá? Um, dois, três, quatro e cinco. Aí aqui eu faço meu ponto baixo, ok? Agora a segunda carreira, vou subir uma, duas, três correntinhas, vou virar o meu trabalho. Aqui mesmo. Nesse mesmo lugar, eu vou fazer um ponto alto. Vou fazer um, dois, três correntinhas. Eu vou vir bem aqui no meio e vou fazer aqui um ponto baixo. Um, dois, três correntinhas. Bem aqui nesse ponto baixo, eu vou fazer aqui, ó, um ponto alto, duas correntinhas.
e novamente aqui nesse mesmo lugar um ponto alto, tá? Aí eu vou repetir, um, dois, três, aqui no meio, eu faço aqui um ponto baixo, três correntinhas, aí aqui, olha só, vou abrir bem aqui para vocês verem, tá? Assim, bem aqui no ponto baixo, eu vou fazer aqui, ó, um ponto alto, tá? E aqui mais um ponto alto, ok? Agora eu vou repetir a primeira carreira. Então eu vou fazer uma correntinha, vou virar aqui mesmo nesse mesmo lugar, vou fazer um ponto baixo. Eu vou vir aqui nesse ponto baixo e vou fazer novamente aqueles três pontos altos fechados juntos. Tá? Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas e novamente eu vou repetir aqui três pontos altos fechados juntos. Aí eu vou repetir novamente uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas e três pontos altos fechados juntos. Dois e três, tá? Eu vou fazer meu ponto baixo aqui no ponto V, no espaço aqui onde tem as duas correntinhas, tá? E aqui no ponto baixo eu faço meus três pontos altos fechados juntos e dois passos de cinco correntinhas, ok? Um, dois, três, quatro, cinco. Aí eu vou repetir aqui novamente, eu vou fazer até o final para mostrar para vocês como terminar, tá? Aí vocês podem estar prosseguindo fazendo outras carreiras, tá? Um, dois, três, quatro, cinco. Aqui eu vou terminar de fazer meus três pontos altos fechados juntos, tá? Aqui tem as três correntinhas. Então, aqui na terceira correntinha, eu faço aqui um ponto baixo. Aí, eu vou começar novamente a segunda carreira em diante, tá? Então, se você gostou, deixe meu joinha, se inscreva no meu canal, compartilhe meus vídeos nas redes sociais e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau!